Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Hoje estamos aqui passando pela cidade de Vargem Alegre, aproveitando para dar uma passeada no espaço aéreo aqui de Vargem Alegre. Então, acompanhar esse vídeo aí, o pessoal que se inscreva no canal, dê um joinha, compartilhe aí com os amigos, para ajudar a gente a crescer o canal aí. Aqui é a entrada de Vargem Alegre, a gente vê o portal ali da cidade, tem um loteamento novo aqui que está começando as construções. Vamos entrar aí para nós ver a cidade, como é que tá bonita. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Passando aí na igreja católica, aí por cima a gente vê a igreja tem um formato de uma cruz, a parte do meio o corpo dela e as duas laterais assim, tá em formato de uma cruz. Atrás da igreja aí a gente tem um cemitério, né, que tem uma parte mais nova e parece que ele foi ampliado. But tells a lot of stories about youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Na frente a gente tá vendo o campo da cidade. Tem uma escola à esquerda também. Se alguém da cidade souber o nome da escola, souber o nome do campo, deixa registrado aí nos comentários pra gente saber. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade because her dad only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been. Essa empresa na frente parece que é uma cerâmica, uma fábrica de tijolo. Thank you.
don't stay the same, you know. I just hope their stories will still be told. Embaixo tem mais um campo de futebol. Então a janela tem dois campos de futebol. Na frente a gente já vê outra escola aí, parece que é uma escola mesmo. Telhado do galpão da quadra aí, um telhado bonito, azul, parece ter umas faixas de telhas transparentes para melhorar a iluminação, claridade, né, lá dentro da quadra. Muito bonito. Quem souber o nome da escola aí, quiser, deixa um comentário aí para poder a gente ficar sabendo aí, beleza? As lagoas aí, o lago parece até um pesque-pague, acho que não deve ser não, porque tá muito aberto ali. Aqui tem uma outra cerâmica, fábrica de tijolo, as usinas de energia solar ali, tem bastante placas de fotovoltaica. Vargem Alegre me surpreendeu pelo tamanho, que está bem grande a cidade.
dar uma olhada na praça aí. A praça cercada com palmeira, um coreto no meio ali. Vamos dar uma passada por cima dela aí. Aí tem outra escola, perto do campo principal da cidade. Um jardim muito bonito, a escola tem, parece que novinha, jardim bem cuidado. Muito bem cuidado aí. Só que essa aqui parece que não tem quadra. Não tem quadra para esporte. Tem só um campinho de terra aí nos fundos aí. Mas a escola é boa. Cemitério de novo e a igreja aí nos fundos, vamos voltando aí. Não sei se a gente consegue mostrar melhor a igreja agora aí, ó. Que mais bonita da igreja. Tem essa construção aqui em cima aqui, ó, do morro. Eu não consegui identificar certo para que é essa construção aí. É, tem um telhado grande, parece um galpão, mas tem uma cruz ali na frente. Deve ser alguma coisa da igreja, né? Mas se alguém souber, comenta pra gente para falar o que é isso aí, fazer um favor. Essa aí é a cidade de Vargem Alegre. Espero que vocês tenham gostado. E se puder, inscreva no canal aí. Curte, compartilhe com os amigos aí à vontade. Valeu. Obrigado quem assistiu até aqui. Um abraço.